Tá dende. Tá sunje. I marango yarche gi sunje ni mar dimbatsade. Hoje é o nosso sétimo dia de ensinamentos de verão Marmon. E antes de começar os ensinamentos, Nós estamos numa situação agora, na qual eu vi que a epidemia do coronavírus ela está se espalhando em diversas regiões do Tibete, a região autônoma do Tibete, e assim como as áreas de Qinghai e Sichuan, onde são áreas da China, onde há uma grande população tibetana. E essas são coisas que me deixaram muito preocupado acerca dessas situações. E eu acredito que é algo crucial que nós pensemos que, apesar da epidemia estar sendo muito bem controlada na China, há o perigo dela realmente se espalhar, se descontrolar no Tibete, na região do Tibete. E essa pandemia é algo que nós precisamos ter muito cuidado individualmente. E nós, tibetanos, nós somos budistas, nós praticamos o budismo tibetano, o budismo Vajrayana, e nós tomamos refúgio no Buda Dharma e Sangha, mas ainda assim, mesmo tendo medo, nós estamos sentindo muito medo, e é importante nós tomarmos refúgio e rezarmos para o Guru, para a Deidade, para os protetores. E no melhor das nossas habilidades, nós podemos recitar dharanis, mantras para os budas, bodhisattvas, deidades. Nós podemos recitar as preces de Tara, os mantras de Tara, as súplicas para o grande guru Padmasambhava. E, em particular, nós deveríamos escrever os dharanis de Marichi e de Parmeshavari. Então, se você souber recitar, fazer essas recitações, você deveria fazer, porque isso irá trazer um grande benefício. E nós temos muitas dificuldades em termos de nos locomovermos ao viajar. Mas o principal é que nós precisamos aumentar a nossa própria força mental e o nosso entusiasmo. Esse é o mais importante. Então, de acordo com da minha própria parte, eu faço a aspiração que todas as pessoas que estão nas regiões do Tibete, que elas estejam saudáveis e estejam felizes. E eu gostaria de para que todos vocês fizessem preces como essas. Preces e aspirações como essas para o povo tibetano. Então, hoje, para o ensinamento de hoje, no outro dia, nós falamos do tópico de Mahakashyapa. E eu ensinei resumidamente a respeito da história de vida do Mahakashyapa. E há muito mais que poderia ser dito. Mas mesmo tendo muito mais a dizer, não há... De um lado, não temos muito tempo. E de um outro lado, antes que eu possa, de fato, ensinar, eu preciso coletar todas essas histórias e reunir e compilar todas essas histórias. Na verdade, é algo muito difícil. Mas no futuro, em anos futuros, pode ser que eu fale mais a respeito disso. Mas hoje nós estamos focando no primeiro concílio. E uma das pessoas mais importantes do primeiro concílio é o Ananda. Então, eu gostaria de dar uma breve introdução à vida do Ananda.
다들네 미네소디 가 거두 담비 미네소디 군거 유고 나 군거 어디 임바레 미네소 지티 군거 차디 아래 Então, eu irei falar a respeito de um dos principais personagens do primeiro concílio, o Ananda. E então o objetivo do Ananda, por favor, aguardem um momento. Da gungo de aqui, senha, carse. Da gyake, quando se vira Ananda, chudua. Então, no sânscrito nós falamos Ananda, no tibetano é Kungao. Então, o Ananda, o nome dele significa alegria, ou alegria para todos. E aqui está uma imagem do Ananda. Essa é uma imagem do Ananda que foi encontrada numa caverna na China. E antes de nós falarmos da história de vida do Ananda, eu acredito que seria bom falarmos nesses termos. O Buda, ele teve muitos alunos, diversos discípulos, e dentre esses discípulos, o Ananda realmente se destacava de muitas maneiras diferentes. Então, eu pensei a respeito de diversos tópicos, os quais eu posso utilizar para apresentar o Ananda. Um desses tópicos é como o Ananda, ele foi ordenado, ele tomou ordenação e praticou o Dharma. Então, quando nós dizemos que o Ananda ele se destacou dentre todos os discípulos do Buda, uma razão para isso, uma razão pela qual ele se destacava, é que, ao menos de acordo com a tradição oral do Theravada, da tradição Theravada, ambos, o Ananda e o Buda, eles nasceram no mesmo dia e ambos nasceram no clã Shakya. O pai de Ananda, ele era Onritodana, e o pai do Buda era o Suddhodana. Então, o Onritodana e o pai do Buda era o Suddhodana, eles eram irmãos. Eu não sei se eles eram filhos da mesma mãe, mas eles eram filhos do mesmo pai. Talvez eles fossem apenas meio-irmãos. Mas dessa forma, o Ananda e o Buda eles eram primos, pela parte do pai. E também, de acordo com a tradição Theravada, o Buda e o Ananda, eles cresceram juntos na cidade de Kapilavastu, ou no Pali Kapilavato. E da mesma forma, então, o pai de Ananda, Onritodana, ele também foi o pai de Aniruddha, que era o maior daqueles com olho de vidro. Então, se diz que o pai do Ananda era Onritodana e que o Onritodana teve dois filhos, os quais nós não sabemos se também tinham a mesma mãe, mas eles eram filhos do mesmo pai, filhos do mesmo pai. Então, de acordo com em como é ensinado na tradição Theravada, o irmão de Ananda era Aniruddha. Então, o Buda diz que tinha 8, e algumas vezes dizem 10 grandes discípulos. Mas é dito que dentre esses 8, aquele com olho divino era o Aniruddha. E uma outra tradição, é passada pela tradição chinesa, uma outra versão, é que o Ananda, ele era o filho do tio do Buda, chamado Shuklodana. E o dia que ele nasceu seria, na verdade, o dia em que o Buda alcançou a iluminação. E a razão pela qual ele recebeu o nome de Ananda é que, no momento que ele nasceu, o rei estava muito feliz, mas também todo o povo estava muito feliz. Então, ele recebeu o nome de Ananda, ou alegria, felicidade. E ele teria um irmão mais novo chamado Devadatta.
E o seu rosto era como uma lua cheia imaculada. Ele tinha realmente um rosto muito bonito. Seus olhos eram como flores de Utipala azuis. E ele tomou ordenação com a idade de 8 anos. Ele recebeu a ordenação completa através da ação de 4 partes com um pedido. Então, dentre todos os alunos do Buda, ele era o maior e o que mais ouvia o Dharma. E ele serviu o Buda como um atendente durante 31 anos. E ele memorizou todos os ensinamentos que o Buda proferiu. Então, ele era como um tesouro que retinha todo o Dharma que o Buda ensinou. E agora, no Vinaya Vastu, da tradição Mula Sarvastivada tibetana, o Buda, ele despertou para a iluminação na idade de 35 anos. E no dia que o Buda atingiu a iluminação, ambos Rahula e Ananda, eles teriam nascido nesse mesmo dia. Então, todos os parentes dessa pessoa estavam muito felizes, elas deveriam estar muito felizes. E a razão pela qual eu dito que era um dia onde todos deviam estar muito felizes é que durante os 6 anos, durante o período que o Buda passou fazendo as práticas ascéticas, havia um rumor em Kapilavastu de que o Buda teria falecido. E isso causou em toda a população de Kapilavastu muita tristeza. Mas então, após 6 anos, eles ouviram que o Buda não faleceu e que ele tinha, na verdade, alcançado a iluminação. Então, todas as pessoas estavam completamente felizes. E foi nesse momento que o Ananda nasceu. Então, como ele nasceu num momento onde todos estavam se regozijando, estavam muito alegres, por essa razão ele recebeu o nome de Ananda, ou Alegria. E agora, 6 anos após a iluminação do Buda, ele retornou à sua cidade natal, em Kapilavastu, e na cidade, o Ananda, ele tinha 6 anos, então ele tomou a ordenação na cidade. E a pessoa que deu essa ordenação a ele foi o Bhikshu Dakshalo Kashyapa. Agora, é importante, nós também precisamos examinar se esse Kashyapa é a mesma pessoa que o Maha Kashyapa ou não. Se esse Bhikshu é a mesma pessoa. E então, quando o Buda ele atingiu a idade de 60 anos, o Ananda se tornou atendente do Buda e serviu o Buda até o Buda falecer com a idade de 80 anos. Então, é isso que está escrito na tradição Mula Sarvastivada. E agora, para dar uma ideia melhor a vocês a respeito disso, eu pensei em mostrar alguns exemplos de diferentes explicações da família Shakya. Então, eu irei mostrar com uma tabela disso agora. Do contrário, se eu apenas falar oralmente, é algo que talvez vocês não consigam realmente apreender. E quando nós falamos a respeito da linha familiar Shakya, há algumas maneiras diferentes de descrever a linha familiar Shakya. Ela é descrita de formas diferentes nos sutras e tratados. Por exemplo, no século VI, quando o budismo ele não se espalhou ainda para o Tibete, mas ele já tinha se espalhado para a China, havia um mestre indiano chamado Gyanagupta, e ele diz no Agyana Sutra, que está traduzido para o chinês, o que o Buda diz nesse sutra é que o rei Shakya Sinhahano ele teve 4 filhos e 1 filha. O filho mais velho era Suddhodana. E Suddhodana, ele teve 2 filhos, o príncipe Siddhartha e Nanda. Então, Siddhartha é o Buda, certo?
E então Siddhartha, o Buda, teve um filho chamado Rahula. E o segundo irmão era Shukladana. E ele teve dois filhos, Kisha e Bhadraka. Então mais um filho chamado Dronodana, o terceiro filho do rei. E ele seria pai de Aniruddha. E então Anritodana, sendo pai de Anandadevadatta, e Ananda sendo mais velho. E também uma filha chamada Amrita. E é isso que é dito no Aganya Sutra, que foi traduzido pelo Gyanagupta. E outra explicação um pouco diferente dessa, ela foi traduzida pelo mesmo mestre, provavelmente, Gyanagupta. E o título do sutra está em chinês. Eu pensei em traduzir para o tibetano, mas eu não traduzi ainda, não tive tempo. E o que diz nisso é que o Shudodana era igualmente pai do Siddhartha e de Nanda. Mas o Shukladana, ele seria pai de Tisha e Bhadraka, e Dronodana pai de Devadatta e Ananda. E aqui o que é diferente é que o Dronodana seria pai de Ananda e Devadatta. E Anritodana provavelmente era filha, e ela seria mãe de Tisha. E a maneira que está explicada no Tibete, na tradução tibetana, há uma tradução do século 8 pelo tradutor tibetano Kawa Paltsek, o mestre do Vinaya. E no capítulo do Cisma do Vinaya, ele diz que o rei Simhavana, ele teve quatro filhos: Shudodana, Shukladana, Dronodana e Anritodana. Então, isso também concorda que Shudodana era pai de Siddhartha e Nanda, Shukladana pai de Tisha e Bhadraka, Dronodana pai de Mahanama e Arunoda, e Anritodana pai de Ananda e Devadatta. Então, isso, essa é a explicação mais conhecida no tibetano. Então, quando nós olhamos aqui, o ponto principal, se nós olharmos para tudo isso, se nós olharmos nas descrições da linha familiar Shakya, todas elas concordam que o pai do Buda era Shudodana e que o filho do Buda era Rahula. Não há uma discordância com relação a isso. Mas eles discordam se o pai de Ananda e Devadatta era Shukladana, Dronodana ou Anritodana. Alguns dizem que era Anritodana, alguns dizem que era Dronodana. Eu acredito que até há mais textos que dizem Anritodana. Agora, Devadatta e Ananda, se o pai deles era Shukladana ou Anritodana, exceto pela Theravada, todas as outras tradições dizem que ao menos eles tinham o mesmo pai. Basicamente, todos dizem que Devadatta e Ananda eram irmãos do mesmo pai. Porém, a Theravada A tradição Theravada diz que
Diz que Devadatta era irmão de Arinodana, mas quem era o mais velho ou o mais novo? Devadatta era o mais velho ou Ananda era o mais velho? Então, para continuarmos com essa introdução à vida de Ananda, é claro que é bom saber que há muitas diferentes explicações. No geral, nós não sabemos se o que nós estamos falando no tibetano está de acordo com as outras tradições budistas. E é algo muito importante de sabermos isso. E eu li muitas sessões a respeito disso. E a primeira delas é a respeito de como Ananda praticou o Dharma. Então, esse há dois pontos. Como ele tomou a ordenação e como ele praticou o Dharma. Como ele foi o assistente do Buda. E o segundo ponto é a fama de Ananda. Essa é uma segunda parte a qual eu vou ler em ordem. Então, dentre essas partes, eu falei um pouco já a maneira como Ananda tomou a ordenação e adentrou no Dharma. Mas então, de acordo com a tradição Theravada, agora estou falando apenas de acordo com a tradição Theravada, quando Ananda ele chegou aos 37 anos, ele e o seu meio-irmão, Aniruddha, que tinha o mesmo pai, e também Devadatta, e muitos outros Shakyas, todos eles tomaram a ordenação e adentraram a Sangha. E havia um Arhat que deu a ordenação a eles. Eu não sei se no tibetano era um Arhat que era um Kempo, e se ele recebeu a ordenação completa dele. Mas o Ananda ele era extremamente diligente. E durante o primeiro retiro de chuva que ele participou, ele já alcançou um resultado na entrada na correnteza. E ele obteve essa realização logo no primeiro retiro de chuva que ele participou. E mais tarde, quando o Ananda ele estava ensinando aos bhikshus, ele disse para eles que quando ele estava praticando o Puna Mantani Putra, foi algo muito benéfico para ele. Purna, ou Puna, era alguém que ensinava o Dharma aos novos bhikshus. E, em particular, ele dava explicações profundas entre a relação dos cinco aglomerados e o eu. E como o eu ele se estabelece na base dos cinco aglomerados ou cinco agregados. E por ouvir os ensinamentos, a compreensão de Ananda acerca da impermanência, do sofrimento e do não eu dos cinco agregados se aprofundou. E no final, seu prajna estava totalmente amadurecido e ele alcançou o resultado da entrada na correnteza. E o Ananda, ele próprio, ele vinha de uma família real, podemos dizer, uma família rica. Porém, ele tomou a ordenação. Ele estava muito satisfeito com o estilo de vida monástico. E ele reconheceu que ser capaz de embarcar no caminho da liberação e ser ordenado era algo muito, muito afortunado. E ele se sentia muito afortunado por isso. E em seu primeiro ano de vida, vivendo como um bhikshu, ele tinha um grande interesse e entusiasmo pelos diferentes métodos de domar o seu próprio ser, domar a sua própria mente. Então, ele não teve nenhuma dificuldade com o estilo de vida monástico depois que ele foi ordenado. E como todos nós sabemos, o Ananda ele se tornou assistente de Buda, certo? E enquanto o Ananda era o atendente, o assistente de Buda, de um lado, ele serviu como atendente de Buda, e por outro lado, ele também continuou praticando.
como ele já estava praticando antes de se tornar atendente de Buda. E ele não teve nenhuma pausa em sua prática do verdadeiro Dharma. Então, uma vez que ele ganhou esse título de assistente atendente do Buda, é possível que nesse ponto, quando ele recebeu esse título, que ele não teve nenhum interesse em praticar Dharma. Poderia ser possível, mas esse não foi o caso. E ele escreveu alguns textos, algumas frases a respeito disso. E isso está gravado no Kinkur. E o que ele diz, durante todos os 25 anos de prática do Dharma, eu guiei a Sangha e a minha prática melhorou muito. E por essa razão, eu nunca senti nenhum desejo mundano. E por essa razão, eu apenas quis o verdadeiro Dharma. E eu nunca tive nenhuma raiva e realizei a natureza do verdadeiro Dharma. E o que esses versos dizem é que durante 25 anos, ou durante a época que ele serviu o Buda, ele ainda era alguém que estava no caminho do aprender. Não era um indivíduo que atingiu o estado de Arhat, mas ele era alguém que estava praticando continuamente. E porque ele colocava um esforço contínuo em sua prática. Então, ele diz que ele nunca sentiu nenhum desejo, nenhuma raiva. E o que isso nos mostra é que havia uma conexão profunda entre o Ananda e o Buda. E que ele serviu o Buda com muita fé e muita dedicação. Porém, ele não sentiu. Ele nem mesmo sentia que tinha algo de especial em termos de da própria prática dele, em termos de alcançar a realização somente por servir ao Buda. E ao invés disso, ele se via apenas como um monge comum. E alguém que pensa dessa forma, sendo atendente de Buda, isso é muito raro, porque se ele fosse sendo atendente do Buda, ele poderia pensar, eu tenho muita sorte, eu não preciso praticar, eu não preciso fazer mais nada. E apenas pensar, eu sou tão afortunado, e criar um tipo de orgulho. E é possível que alguém nessa posição não quisesse mais praticar o Dharma com nenhuma diligência, mas esse não foi o caso do Ananda. E começando o segundo tópico é a respeito da fama do Ananda. Então, quando nós falamos... Primeiro, era que ele era uma pessoa que não tinha inimigos, era uma pessoa que as pessoas gostavam muito. E eu traduzi dessa forma, como era a própria personificação do Dharma. Então, são esses três pontos. E o Ananda, ele tinha muitas qualidades diferentes, e se nós fôssemos em cada uma delas, isso seria muito difícil. Mas eu gostaria de apontar algumas. A primeira dessas é que ele era como uma própria personificação do Dharma. E quando nós afirmamos isso, o que isso significa é que Ananda, ele tinha um nível de compreensão muito elevado do Dharma. Então, até mesmo o Buda, o próprio Buda, ele também era o Dharma em carne e osso, mas o que isso significa é que em uma ocasião, era que um aluno chefe de família do Buda, se ele perguntasse ao Buda, ele fez ao Buda uma pergunta, ele disse, após eu me prostrar ao Buda e à Sangha, que são as principais pessoas às quais eu me prostro, como eu poderia fazer uma prostração ao Dharma? Então o Buda diz, nobre Sangha, certo? E ele diz, se eu me prostrei à nobre Sangha, como eu posso então depois me prostrar à Sangha? E a razão pela qual ele perguntou isso é que nessa época,
O Dharma ele não tinha sido escrito ainda, não havia textos de Dharma. Quando nós falamos nos prostrar ao Dharma, nós nos prostramos à forma do texto. É isso que nós focamos. Mas naquela época não havia um suporte, uma representação do que era o Dharma. Então o Buda disse nesse momento, filho de nobre família, se você deseja se prostrar ao Dharma, então você deveria se prostrar ao tesouro do nobre Dharma, o Ananda. Ele é o tesouro, o nobre tesouro do Dharma. E por que o Buda deu essa instrução? Ele em especial fez muitas oferendas nessa ocasião e ofereceu um pano muito, muito valioso ao Ananda. E o Ananda ele pegou esse tecido e ele ofereceu a Shariputra, que era alguém muito próximo a ele. E Shariputra ele ofereceu novamente ao Buda. E a razão para isso é que o Buda era o próprio campo supremo de mérito. Então, sempre, então era algo maravilhoso oferecer ao Buda. Isso nos mostra que o Buda ele era como a representação do próprio Dharma. E numa outra ocasião, o Ananda ele fez uma pergunta ao Buda. Então, o Buda respondeu, quando ele saiu, o Buda ele disse, o Ananda ele pode ser apenas um aprendiz. Mas se você tivesse que procurar alguém com tanta prajna quanto ele, isso não seria fácil de encontrar. Então, foi a resposta do Buda, dizendo que o Ananda era apenas um aprendiz e não apenas um arhat. E que se fosse procurado uma pessoa com tanta inteligência, tanta sabedoria, tanto prajna quanto ele, não seria fácil de encontrar. E no geral, no mundo, quando as pessoas são famosas, o que acontece no mundo é que as pessoas elas começam a se tornar invejosas ou ressentidas com essa pessoa. Mas o Ananda não era o caso do Ananda. Se você se pergunta se o Ananda ele tinha inimigos ou pessoas que o invejavam, o ressentiam, não era assim. Então essa era uma situação realmente muito especial. Porque o próprio Buda tinha inimigos. O Buda ele tinha inimigos que intencionalmente tentavam criar obstáculos e machucar o próprio Buda, como por exemplo o Devadatta. E o Ananda ele tinha essa excelente situação que onde ele não tinha inimigos. Então era uma situação melhor até mesmo que a do Buda. Isso era uma situação. Essa situação aconteceu por sorte ou coincidência? Não. Isso estava ligado a eventos das vidas anteriores de Ananda. Então, todas as situações de vidas anteriores fizeram com que na vida atual o Ananda não tivesse nenhum inimigo. E também no momento em que ele adentrou o portão do Dharma, ele tinha uma decisão muito clara do que ele estava fazendo. No momento que ele adentrou o Dharma, ele não foi como nós, que nós não sabemos exatamente o que está acontecendo, nós não temos muita certeza. Mas isso não era o que ocorreu com o Ananda, ele tinha uma intenção clara quando ele começou no caminho do Dharma. E não importava quanta fama ele tinha, isso não causava nenhum orgulho nele e nem causava ressentimento ou inveja em outras pessoas. Ele não tinha nenhum orgulho, nenhuma arrogância. E isso era devido às qualidades do verdadeiro Dharma que ele tinha essas habilidades. E as pessoas que não têm nenhum orgulho e arrogância, naturalmente elas têm menos inimigos. E se elas são muito modestas, muito humildes, elas não têm esse tipo de atenção. Elas naturalmente vão ter menos inimigos.
do que as, e menos pessoas que se opõem a elas. E agora, de acordo com a tradição Theravada, Aniruddha era o meio-irmão de Ananda. Eles eram filhos do mesmo pai. E Aniruddha, da mesma forma, ele também cortou os laços com a sociedade. Ele não tinha nenhuma ligação com a sociedade. Passava o tempo descansando em profunda meditação, em meditação dhyana. E ele não fazia muito além disso. E por ele não estar muito conectado com a sociedade, também não era surpreendente que ele não tinha, que ele não tivesse inimigos. Mas a situação do Ananda era diferente dessa. Porque o Ananda, na verdade, ele precisava ficar entre o Buda e todos os alunos, todos os discípulos do Buda. E as pessoas que vinham, todas as pessoas que queriam ver o Buda, todas elas tinham que passar pelo Ananda. E dentre essas pessoas, tinha algumas pessoas com uma mente mais fechada e pessoas que eram problemáticas. E essas pessoas, muitas vezes, elas tinham malícia ou algum tipo de inimizade com relação às pessoas. Porém, o Ananda, ele tinha uma qualidade particular. Ele se tornou alguém que não tinha inimigos ou adversários específicos. E essa realmente era uma qualidade especial de Ananda. Agora, outra qualidade de Ananda, que é chamada de tesouro da profunda escuta. E o que seria esse tesouro da profunda escuta? É que no Mahayana Mahaparinirvana Sutra, o Buda ele diz que Ananda ele tem 8 qualidades inconcebíveis. E o Buda também diz nesse sutra que o Ananda era um tesouro de profunda escuta. Então, aqui, primariamente, nós estamos falando do primeiro concílio. Então, você pode pensar que isso é um pouco desconectado ou não está relacionado com sutras mahayanas. Parece algo desconectado, porque o primeiro concílio não tem relação com o Sutra Mahayana. Mas o nosso ensinamento não é como uma classe de uma aula de história, onde o professor de história ensinaria os alunos na escola. Ao invés disso, o que nós queremos é saber como os discípulos do Buda praticaram, como eles estudaram o Dharma. Então, é crucial compreender isso para ajudar as nossas mentes. Então, eu penso que é esse o objetivo em compartilhar o que o Buda disse nesse Mahayana Mahaparinirvana Sutra. Então, o que é dito do Mahaparinirvana Sutra, do Mahayana, é que quando o Buda ele falava das qualidades do Ananda, Quando ele falava dessas qualidades, a primeira delas, ele dizia que embora o Ananda passou 20 anos me servindo, isso o Buda falando, apesar dele ter passado 20 anos me servindo, porém, quando eu era convidado para os locais, ele não me acompanhava. Então, quando as pessoas convidavam o Buda, o Ananda ele não tentava acompanhar o Buda e colocar a si mesmo numa posição especial. Então, quando o Buda era convidado a algum evento, a algum tipo de evento especial, Ananda nem mesmo acompanhava. E o segundo
O Buda diz que é desde que ele me serviu até agora, ele não quis as minhas vestes, os meus mantos. E o Buda, então, ele tinha as vestes, as próprias vestes deles. E o Ananda, ele nunca tentou usar essas vestes antigas do Buda. Então, essa seria uma outra qualidade. A terceira qualidade é que, desde o momento em que o Ananda começou a me servir até agora, ele sempre soube quando era um templo apropriado ou inapropriado para ver o Buda. E ele nunca veio procurar o Buda em um momento impróprio. Do contrário, porque ele era o assistente do Buda, então ele poderia ir a qualquer momento ver o Buda, mas ele não fazia isso. E o quarto é, o Buda diz, o Ananda, ele tem sido o meu assistente. Mas ele não abriu mão de todas as aflições do desejo. Porém, ele tem me seguido como meu atendente a palácios reais, palácios de rainhas. E quando nós vamos para esses palácios, e ele vê muitas mulheres bonitas, e deusas, e rainhas, mas mesmo ele tendo visto essas mulheres bonitas, ele nunca sentiu nenhum desejo, nenhuma luxúria. E eu vejo que há um erro ali. Havia um pequeno erro no que eu mostrei antes, então eu irei mostrar de novo essa parte. Então é isso. Então ele via muitas mulheres no meio de deusas e nagas e ele nunca sentiu desejo. Então essa é a quarta qualidade. E a quinta qualidade, essa é uma muito importante. E essa qualidade tão importante é que desde o momento em que ele se tornou um atendente, um servo do Buda, ele memorizou todos os 12 tipos diferentes de sutras. Isso quer dizer todos os ensinamentos que o Buda ensinou. Ele foi capaz de retê-los na mente e guardá-los na memória. Mesmo que ele tivesse escutado apenas uma vez, ele guardou isso na mente. E ele não fazia mais nenhuma pergunta a respeito disso. É como se nós tivéssemos um jarro cheio de água. E você enche esse jarro. Ele está completamente cheio de água. Você tem um outro jarro vazio. Então, você passa toda a água para o outro. Então, toda essa água que estivesse em um jarro passou para o outro. Ou também quando você tem um pendrive que você coloca cheio de arquivos e você coloca ele em um computador no outro e você pode copiar todos os arquivos que estavam no primeiro computador para um outro computador através do pendrive. Você pode colocar todos eles ali. Então, era semelhante a isso. O que quer que o Buda ensinasse, o que quer que o Buda dissesse, o Ananda ele era capaz de memorizar sem esquecer uma única palavra. Então, ele nem mesmo fazia perguntas ao Buda. E isso aconteceu desde o primeiro momento em que ele se tornou um atendente do Buda. E ele podia receber sempre o ensinamento do Buda apenas uma única vez, porque absolutamente tudo ele memorizava. E a sexta qualidade é que desde que o Ananda ele se tornou atendente do Buda, embora ele não tivesse a sabedoria que pode ler a mente dos outros, o Ananda ele sempre sabia qual tipo de samadhi que o Buda ou que o Tathagata estava.
O Buda, eles sempre sabiam qual era o samadhi que o Buda estava permanecendo. E da mesma forma, desde que o Ananda ele se tornou um servo do Buda, ou um atendente do Buda, embora ele não tenha alcançado a sabedoria das aspirações ou clarividência, ele era capaz de perceber coisas a respeito dos seres sencientes, como, por exemplo, quais seriam capazes de alcançar resultados da prática imediatamente, quais alcançariam o resultado mais tarde, e se compariam um corpo de deidade a um corpo humano. Então, desde que ele se tornou um atendente do Buda, ele compreendeu tudo que o Buda pensou e disse. Então, como ele compreendeu tudo que o Tathagata disse e pensou, então ele entendia o pensamento do Buda. Mesmo se o Buda não falasse algo, o Ananda sabia o que o Buda estava pensando. Essa seria a oitava qualidade do Ananda. E essas são qualidades não apenas que um Buda tem, mas também o atendente do Buda tem. Então, o Ananda, ele tem essas oito qualidades inconcebíveis. E por isso, o Bhikshu Ananda é conhecido como o tesouro da profunda escuta. Então, como Ananda tinha essas qualidades, então, como o Buda tinha todas essas qualidades, tinha muitas qualidades, então, o seu atendente, o seu assistente também tinha que ter essas qualidades. E é muito difícil quando nós escolhemos um atendente para um lama, certo? Nós fazemos o melhor para escolher um bom atendente, mas se nós não sabemos como fazer isso, é muito difícil, certo? Por exemplo, algumas vezes é dito que quando os lamas eles são jovens, eles precisam ter atendentes mais velhos. Eles precisam de alguém que realmente tenha uma intenção pura. Mas algumas vezes, nós dizemos que eles têm uma mente muito estreita. E por que eles têm uma mente estreita? Isso causa dificuldades. E a razão para isso, a razão para a qual o lama tem maneiras de pensar que são diferentes das pessoas comuns. É uma maneira, eles pensam de uma forma mais ampla. E se eles não podem perceber as coisas, porque eles têm uma mente muito limitada, e ele diz, você não pode fazer isso, você tem que fazer aquilo, tem que fazer daquele outro jeito, e está sempre dizendo isso, o atendente está sempre dizendo coisas desse tipo. Então é como colocar o lama numa panela de pressão. Então está pressionando e falando, você não pode fazer nada, você não pode fazer nada. Então um dia essa panela explode. E por uma perspectiva, muitos já disseram isso. Eles dizem que os lamas, os sulcos, eles precisam disso. Mas essa é uma maneira de pensar. Mas de outro lado, não é que é completamente, que é possível confiar plenamente nos lamas e tudo. Então, o assistente, ele também tem um papel ali. É importante que o atendente ele seja uma pessoa que pode ouvir muito bem, compreender muito bem. Do contrário, mesmo que ele seja uma boa pessoa, se ele tem uma mente muito limitada, então ele vai criar muitos problemas para o lama. Então, isso é algo que nós precisamos considerar. Então, continuando a introdução ao Ananda, o terceiro ponto é atendendo ao Buda, servindo ao Buda. Então, eu dividi isso em quatro. O primeiro era as oito condições para ser o atendente do Buda. O segundo é seguir o Buda como uma sombra do seu corpo. A terceira são as conexões com o público. E o quarto era como ele estava
como ele sacrificaria a si mesmo, como ele estava disposto a se sacrificar. Então, a principal distinção do Ananda é que ele era o atendente do Buda. Então, o Buda ele teve diversos assistentes, mas ele dizia que o Ananda ele era o melhor dentre os diversos atendentes. E quando nós olhamos o que o Ananda fez quando ele estava, enquanto ele servia de atendente do Buda, uma ou duas palavras como atendente, servo, isso não são palavras que conseguem realmente descrever. Você pode chamar ele de assistente, de secretário, de ajudante, ou de chamso, como na tradição tibetana, ou administrador. Mas, basicamente, era como alguém que é pau para toda obra, alguém que faz todas as coisas. Então, não importava o que é necessário fazer, ele dizia, eu posso fazer. Então, quando nós falamos atendente, é alguém que é inferior. Então, esse é normalmente o que nós sentimos quando nós falamos essa palavra atendente ou servo. Mas, basicamente, quando nós estamos falando do Ananda, basicamente, isso significa que era a pessoa que administrava todas as questões internas e externas do Buda. Ele oferecia opiniões com intenções puras ao Buda, e tudo isso não está registrado de forma clara, mas, em especial, há muitas situações que mostram o quão próximos eram Buda e Ananda. Mas essas coisas não se tornam tão visíveis para nós. E o Ananda não era apenas um atendente, um servo, como alguém que lava os pés do Buda. Ele não era meramente isso, esse tipo de assistente ou servo. Ele tinha inúmeras qualidades. E na maneira como ele ajudava o Buda, a maneira como ele administrava a sangue do Buda, a maneira como ele era um assistente pessoal do Buda. Então, ele tinha muitas qualidades diferentes. E de acordo com a tradição Theravada, diz que o Buda e o Ananda, eles nasceram no mesmo dia, certo? Então, como eles teriam nascido no mesmo dia, quando eles alcançaram a idade de 52 anos, o Buda, ele convocou uma reunião com todos os bhikshus. E o que o Buda disse durante essa reunião é que, nos últimos 20 anos, eu guiei a Sangha, eu tive muitos atendentes diferentes. No entanto, ele diz, eu nunca tive um que foi realmente adequado ou apropriado para essa função. Todos os meus assistentes anteriores, eles tinham uma personalidade um pouco forte. E eu não podia muito confiar neles. E agora eu atingi a idade de 52 anos e eu preciso de alguém do qual eu possa confiar, alguém que seja realmente confiável. Então, quando o Buda disse isso, muitos discípulos se levantaram e falaram, eu farei isso, eu serei seu assistente. E todos falaram isso, mas o Buda não concordou com nenhum, ele não aceitou nenhum, Shariputra e diversos discípulos falaram, eu quero ser, e o Buda não aceitou nenhum. Então, esses bhikshus mais antigos, eles perderam a esperança quando o Buda rejeitou. Mas ele pensou que em termos daquele que seria modesto e sabe como pensar, então os bhikshus antigos, eles expressaram essa esperança com relação a Ananda se tornar o atendente do Buda. Então eles pediram, por favor, ao Ananda, seja um atendente do Buda. Então, basicamente, antes do Ananda se tornar o atendente do Buda, diversos outros discípulos foram atendentes do Buda. E os bhikshus, eles se revezavam nessas funções. E eles carregavam as vestes do Buda e as tigelas de oferenda. E há diversos diferentes discípulos que serviram ele dessa forma. E provavelmente nenhum deles fez as coisas de uma forma realmente apropriada, de uma forma realmente satisfatória. E
O Buda, uma vez, disse em especial a respeito de alguém que havia essa pessoa que estava atendendo o Buda, ele chamava Nagasana. E Nagasama, estava ajudando o Buda. E eles chegaram a uma determinada parte da rua. E quando eles chegaram nesse local, o Buda disse, nós não podemos ir por esse lado. Nós precisamos ir por outro lado. Nós não podemos apenas ir reto aqui. Porém, o atendente ele não ouviu o que o Buda estava dizendo. E ele continuou reto, indo para aquela rua. E quando ele estava indo por aquela rua, ela estava abandonada. E havia ladrões, então eles roubaram as vestes do Buda e as tigelas de oferenda. E essa é uma história que é ensinada na tradição Theravada. E da mesma forma, nós também temos a história a respeito de um bhikshu chamado... Black Pe Karma, no tibetano. E isso está registrado na tradição tibetana, no Sutra Mahaparinirvana. E na tradição tibetana, nós podemos não pensar que está realmente ali, mas também a menção disso nas traduções chinesas. Mas em todo caso, ele era alguém que serviu o Buda. Então, Lekpe Karma, era, o nome dele é Shudarakshita, no sânscrito. E em todo caso, essa história, a história que, nesse momento, todos perguntavam quem seria o atendente do Buda, e todos se ofereceram, e o próprio Ananda não disse nada. E o Buda perguntou, por que você não disse nada? E o Ananda disse, bem, o Buda sabe claramente quem é apropriado para ser um atendente. E ele disse, eu gostaria de atender o Buda. Eu gostaria muito, mas o principal é ver o que o Buda pensa. Então não adianta eu falar, eu quero ser, eu vou ser. Porque o próprio Buda, é claro que ele sabe quem que é digno de ser um atendente do Buda. Então o Buda deveria decidir, então eu não tenho nada a dizer a respeito disso. Então é isso que o Ananda disse. Então posteriormente o Buda disse, logo após isso, o Buda disse, a pessoa que é apropriada para ser meu atendente é o Ananda. Então, quando o Buda disse essas palavras, qualquer pessoa comum ficaria muito feliz e orgulhosa a respeito disso. Porque todos os melhores discípulos, eles estavam se amontoando para ser e tentando ser o atendente. Então, uma pessoa comum pensaria, então eu devo ser muito especial se eu for escolhido. Porém, mesmo que o Ananda ele tenha recebido essa grande oportunidade, ele não sentiu nenhum orgulho a respeito disso, a respeito de ter recebido essa oportunidade. E ele pensou, então se eu serei o atendente do Buda, então eu preciso ter 8 condições. E somente se o Buda aceitar essas condições é que eu irei servir ao Buda, somente assim eu serei o atendente do Buda. Então, a respeito dessas condições, eu falarei a respeito delas após o intervalo. Tá, né? Papa Nerinde, Luda, Chevina.
Agora, de acordo com a tradição Theravada, os bhikkhus mais antigos pediram para que o Ananda fosse o atendente do Buda. O Ananda ele disse que havia então oito condições ou oito coisas que ele gostaria que acontecessem, que o Buda aceitasse para que ele fosse o atendente do Buda. Então, se o Buda, apenas se o Buda aceitasse essas condições, ele se tornaria atendente. E os oito pedidos ou oito condições de Ananda é o que eu irei mostrar para vocês agora. Então, a primeira condição, dentre as oito condições, as quatro primeiras são coisas que o Buda não poderia fazer. Então, a primeira dessas coisas é que o Buda, ele não poderia dar vestes ao Ananda. Ele não poderia dar os mantos ao Ananda. Então, as vestes que o Buda usava, as vestes que ofereciam ao Buda, ele não poderia dar de presente ao Ananda. E também a segunda, o Buda ele não compartilharia comida, não ofereceria alimentos ao Ananda, os alimentos que haviam sido oferecidos originalmente ao Buda. E em terceiro, os alojamentos ou as estadias que eram oferecidas ao Buda também não poderiam ser oferecidas ao Ananda. E o quarto era que quando o Buda era convidado por uma pessoa para ensinar o Dharma, quando ele era um convidado, então, nessas ocasiões, haviam oferendas, haviam banquetes sendo oferecidos ao Buda. Então, nesses momentos, o Ananda ele não estava permitido de acompanhar o Buda. Ele não seria permitido. Então, essas são as quatro primeiras condições. E a seguir são outras quatro condições, são as coisas que o Buda era permitido de fazer. A primeira era que se o Ananda, o próprio Ananda, ele fosse convidado para qualquer local, então o Buda deveria ser permitido de acompanhar o Ananda. E a sexta, a próxima condição, é que se um viajante chegasse de longe, então, o Ananda ele poderia organizar uma audiência entre esse discípulo viajante e o Buda. E a próxima, a sete, é que se o Ananda tivesse alguma dúvida ou questão a respeito do verdadeiro Dharma, ele poderia perguntar ao Buda a qualquer momento. Então, não haveria uma divisão de tempo em que o Ananda ele poderia perguntar ou não poderia perguntar ao Buda. Ele queria poder perguntar a qualquer momento a respeito do Dharma. E se o Buda, se o Buda estivesse ensinando o Dharma, no momento que o Ananda estava ausente, ele repetiria esse ensinamento de Dharma ao Ananda. Então, esses foram os quatro pedidos, as quatro condições, as quais ele queria que o Buda realmente fizesse, ele pediu para que o Buda fizesse. E é possível que nós pensemos a respeito disso? Que quando estavam pedindo para que o Ananda fosse o atendente do Buda, e que ao invés de ele simplesmente aceitar, ele começou a impor algumas condições. Isso pode ser feito, isso não pode ser feito. Você pode pensar que isso é algo até desrespeitoso, impor essas condições ao Buda. Mas o Ananda ele disse que ele tinha algumas razões, motivos para fazer essas condições. E a primeira razão... Muitas pessoas poderiam pensar que ele se tornou o atendente do Buda somente para se aproximar do Buda e que então, ao se aproximar do Buda, ele receberia muitas coisas, muitas oferendas.
Então, as pessoas poderiam pensar que essa seria a razão pela qual ele se tornou o atendente do Buda. Então, as quatro primeiras condições foram feitas para que isso não acontecesse. E as últimas quatro condições é que, uma vez que ele se tornou o atendente do Buda, ele não teria mais interesse em praticar o Dharma. Então, as pessoas poderiam pensar isso. Então, para isso também não acontecer, O Ananda colocou essas quatro últimas condições para mostrar que ele ainda queria praticar o Dharma. E isso está de acordo com a tradição Theravada, mas agora, de acordo com a tradição Mula Sarvastivada, seja as escrituras Vinayas ou também nas escrituras chinesas, é dito que o Ananda, ele teve três condições diferentes. E a primeira seria... que as vestes que o Buda já usou não eram para serem presenteadas ao Ananda. E a segunda... quando o Buda ele era convidado por um indivíduo para receber oferendas... então, por favor, não me leve junto. Essa era a condição do Ananda. E a terceira, que seria a última, enquanto eu estou atendendo o Buda, por favor, me dê a oportunidade para que eu possa ver o Buda a qualquer momento. Então, nessa tradição, ele fez três pedidos. Então, é um pouco diferente da tradição Theravada, mas a essência de ambos é a mesma, apenas são pontos diferentes. Mas, em todo caso, quando o Buda ele ouviu essas condições, o Buda ele percebeu que todas elas estavam de acordo com o Dharma, então o Buda aceitou todas essas condições. E, a partir daí, então, Ananda ele tomou a responsabilidade de atender ao Buda, e ele serviu o Buda por 25 anos. E isso também é dito na tradição Theravada. E o próximo tópico é acompanhando o Buda como uma sombra. E há um texto chamado Os Versos dos Anciões, também da escola Theravada, e há três estrofes de Ananda. E nesses versos ele fala brevemente de como ele serviu como atendente do Buda durante um terço da vida do Buda. Então, traduzindo isso de uma forma... como um rascunho, eu, Ananda, servi o Buda durante 25 anos. E enquanto eu servi o Buda, eu tive ações e intenções respeitosas e amorosas. E palavras respeitosas e amorosas. Intenções, ações e palavras respeitosas e amorosas. E eu acompanhei o Buda inseparavelmente como uma sombra e o corpo. Então, quando nós olhamos... para isso, o Buda era como o maior ser do mundo. Então, ao redor dele, ele precisava de um atendente ou de um servo que realmente compreendesse ele. Isso era algo muito difícil. Se nós pensarmos no Tibete, há muitos lamas, há muitos eruditos. E mesmo eles, dentre eles, foi muito difícil de ter aqueles que compreendiam a intenção do Buda e a mente do Buda. Mas o Ananda, ele realmente compreendia a mente do Buda, entendia as intenções do Buda, então ele se tornou como um grande amigo do Buda. E durante muito tempo ele serviu ao Buda com um cuidado muito genuíno. E a maneira que ele serviu era, por exemplo, de manhã, o Ananda, ele saía, ele buscava água. Não era como se nós tivéssemos uma torneira, um filtro. Ele tinha que sair e buscar água. Então, ele buscava água para que o Buda pudesse lavar o seu rosto. E ele não tinha escovas de dente, certo? Eles tinham como gravetos de dente. Então, ele também juntava esses gravetos para que o Buda pudesse limpar os próprios dentes.
E da mesma forma, ele também preparava o assento do Buda, lavava os pés do Buda, ou massageava as costas do Buda. Em alguns momentos, se o Buda estava com muito calor, o Ananda ali abanava o Buda. Era ele que abanava o leque. E da mesma forma, ele fazia toda a limpeza nos aposentos do Buda. Tudo isso era a responsabilidade do Ananda. E da mesma forma, o Ananda costurava as vestes do Buda. E eu não lembro, eu vi num texto, eu não lembro se era um texto tibetano ou chinês, é porque eu olhei tantos textos a respeito disso, então algumas vezes eu não consigo me lembrar exatamente onde eu li, se era no chinês ou no tibetano, mas de qualquer forma, o que dizia era que o Ananda ele era um costureiro muito bom, ele realmente podia costurar muito bem os mantos. Então, a maioria das vestes, dos mantos dos bhikshus eram costuradas pelo Ananda. E à noite, o Ananda ele dormia próximo ao Buda. E ele queria adormecer próximo ao Buda, porque durante a noite, se o Buda precisasse de algo e chamasse o Ananda, ele podia então levantar e servir o Buda imediatamente. E o 16º Karmapa, ele tinha um tipo de atendente, mas em todo caso, eu não consigo lembrar o nome dele. E quando o 16º Karmapa, ele estava... À noite ele se deitava e ele nunca perdia os cintos. Quando o 16º Karmapa dizia, vem até aqui, ele levantava imediatamente. E os monges mais velhos me contaram a respeito disso. E da mesma forma, o Ananda ele dormia perto do Buda e sempre que o Buda o chamava, ele imediatamente podia ir até o Buda. Da mesma forma, quando ele ia a um templo ou reuniões da Sangha, quando a Sangha ela se reunia para fazer os rituais de ação da Sangha, então o Ananda convocava o Buda. E era o Ananda que olhava se não tinha nada que foi deixado para trás. Era ele que olhava se não havia algo como uma veste, um manto, que havia sido deixado para trás. E da mesma forma, quando o Buda convocava a Sangha, aquele que fazia o anúncio era o Ananda. O Buda dizia, Ananda, chame todos os bhikshus. E as pessoas que faziam, a pessoa que fazia os anúncios era o Ananda. E o Ananda ele tinha que chamar todos os bhikshus, muitas vezes, era mesmo quando era meia-noite. E o Ananda, então, tudo que o Buda queria, seja qual hora fosse, o Ananda tinha que fazer naquele mesmo momento. E quando o Buda estava doente, era a responsabilidade do Ananda dar medicamentos ao Buda. Ou dar água, tudo isso era responsabilidade do Ananda. E um dia havia um bhikshu que estava realmente muito doente. E a Sangha negligenciou ele, a Sangha abandonou ele. Então o Buda e o Ananda, eles souberam disso e eles trabalharam juntos. Eles deram banho nesse doente. E eles o levaram para repousar. Então, nesses dias é o que nós chamaríamos de spa, um local onde você poderia receber uma massagem e relaxar. Então, eles levaram esse doente a um local desse tipo. E há uma história a respeito disso também. Então, resumidamente, o Ananda ele passava todos os dias fazendo todas as tarefas internas e externas. Ele era como um administrador de assuntos internos e externos. E era também como uma grande mãe ou um grande pai.
ou como uma mãe e uma esposa amorosa. Então, em termos mundanos, ele estava realmente servindo dessa forma ao Buda. Mas em termos de Dharma, o Buda era o seu professor. Mas em todo caso, ele serviu como um atendente de uma forma muito genuína. Essa é uma outra qualidade do Ananda. E a seguir... Eu cheguei ao fim de como ele acompanhava o Buda como uma sombra. E a seguir nós iremos falar sobre como ele era uma ponte entre o Buda e o povo. Isso significa... O que isso quer dizer é que o Ananda, ele era... Nós já falamos que havia milhares de bhikshus, certo? Vários milhares. E o Ananda era essa pessoa que fazia essas conexões de uma forma tranquila entre o Buda e os vários milhares de bhikshus. E muitas pessoas. Muitas pessoas que também vinham ver o Buda. E a pessoa que sempre fazia essas conexões era o Ananda. Ele era como um assistente pessoal, um secretário do Buda. E da mesma forma, quando havia problemas que surgiam, ele também era aquele que ajudava. Por exemplo, quando Mahiputra e Maudaliana, eles tentaram resolver muitos problemas diferentes que surgiram na Sangha, porque havia dificuldades de relações entre os bhikshus. Por exemplo, uma vez houve uma disputa entre os bhikshus em Kaushambi, e também o momento quando Devadatta fomentou uma disputa, e isso levou a um cisma na Sangha. Nesse momento, então, nesse momento, a maioria dos bhikshus, eles seguiram Devadatta. Então, Shariputra, Maudaliana e Ananda, eles se esforçaram muito para resolver essas disputas. Então, Ananda era a pessoa que clarificava as dúvidas das pessoas, respondia as perguntas. E ele trabalhou de forma a manter a ordem da Sangha e manter as regras estáveis. No geral, enquanto ele estava na Sangha, ele era sempre imparcial, ele era como um observador imparcial. Ele não tomava ao lado de ninguém. E da mesma forma, quando os bhikshus eles iriam ver o Buda, ele também arranjava as audiências com o Buda. E ele também propagava as instruções do Buda para os bhikshus. Então, o Ananda ele tinha grandes responsabilidades. Ele era a pessoa que fazia as relações entre o Buda e os bhikshus, entre o Buda e o povo. Então, ele era como essa ponte. E ele jamais tentou criar barreiras, tendo esse papel. Então, isso é uma outra coisa que mostra a grandiosidade do Ananda e o quanto ele serviu bem ao Buda. E o próximo ponto é como o Ananda ele estava disposto a sacrificar a si mesmo, até mesmo a sua própria vida, para servir ao Buda. Por exemplo, quando o Devadatta ele soltou um elefante louco, nós podemos dizer que era um elefante louco, para machucar o Buda, como um elefante selvagem. Um elefante que não estava domesticado pelas pessoas. Quando ele soltou esse elefante selvagem no Buda, e ele estava prestes a matar o Buda, nesse momento, o Ananda, sem apego nenhum à própria vida, ele entrou e ficou em frente ao Buda. Ele se colocou em frente ao Buda. E ele estava disposto a perder a sua própria vida para salvar o Buda, para proteger a vida do Buda. E naquele momento, o Buda disse,
não faça isso, Ananda, não faça isso, você vai morrer, não faça isso. E o Ananda não, nem ouvia. Então, o próprio Buda domou o elefante com seus poderes milagrosos. E então, o elefante ele se tornou domesticado e calmo. E só nesse momento, só depois desse momento é que o Ananda parou de tentar salvar a vida do Buda através do próprio sacrifício. E por ele ter agido de tal forma, a fama de Ananda ele cresceu, ela cresceu ainda mais do que antes. Ele era realmente um discípulo muito bom e ele ganhou um renome devido a essas ações. E o Buda ele também, quando ele estava contando isso para os Bhikshus, ele disse que o Ananda ele não havia feito isso apenas nesta vida, mas em vidas anteriores ele também protegeu a vida do Buda. E ele contou essa história a respeito de como ele, o Ananda protegeu o Buda nas vidas anteriores. E isso, o que isso nos mostra é que o Ananda... Isso nos mostra a personalidade do Ananda e as qualidades do Ananda. E como a conexão entre ele e o Buda durou tanto tempo. É uma conexão muito longa, de muitas e muitas vidas. E o próximo tópico é a atitude do Ananda para com as mulheres. Mas eu não preciso falar a respeito disso muito detalhadamente. Como vocês todos sabem, o Ananda ele tinha uma conexão muito especial com as mulheres. Por exemplo, as mulheres elas foram permitidas de tomarem a ordenação. Quando elas quiseram tomar a ordenação, foi o Ananda que as apoiou. Então, o Ananda ele teve uma grande influência na formação da Sangha de Bhikshunis. E o Ananda ele também era muito amoroso e muito compassivo e muito bondoso. Então, ele era sempre uma pessoa que se preocupava com as pessoas e tomava conta das pessoas. E, principalmente, ele tomava conta das pessoas que estavam em situações difíceis. Então, ele tinha uma maneira muito especial de olhar para as mulheres, de cuidar das mulheres. E isso também trouxe muitos problemas para o Ananda. Mas eu falarei mais a respeito disso depois. E eu acredito que é melhor deixarmos por aqui hoje, para que eu possa descansar. E vocês também ficarão felizes se nós acabarmos um pouco mais cedo hoje. Então, muito obrigado.